Olá, galerinha! Eu sou a Maia. E eu sou o papai da Maia. Hoje nós vamos jogar um jogo muito legal. É a mansão de Hollywood do Ticon. O objetivo do jogo é construir uma casa enorme, igual dos astros de Hollywood. Não, enorme, uma mansão enorme, com piscina, vários carros, helicóptero. Eu acho que tem helicóptero. Não sei. Então vamos lá? Mas antes disso... Já deixa o like, se inscreve no canal. Vamos lá. Tô muito animada. Tem que ir aqui pra ir construindo a casa, é isso? É, só o piso, porque eu fiz o... Empolgante. Legal, aí você tem que ir nessa máquina aqui sempre eu pegando... Eu acho que é a garagem esse. Ah, é? A garagem? E tem que ir naquela máquina pegar o dinheiro sempre, sim. É isso? Olha isso, pai. O que foi? Que legal. Eu fiz o amarelo. Ele veio amarelo ou você que escolheu a cor? Ele veio amarelo, mas... Amarelo. Amarelo. Que isso? Um carro que tá aí já? É, eu não comprei um carro, é sério. Aqui, ó, o meu também tem um carro. É de... Ah, é de coração. Decoração. Decoração. Isso mesmo. Ai, que mentira, que fofinho, olha isso. Ai, que fofinho. É, tem uma árvore, você planta uma árvore, é bem legal, né? É. Por que tem uma setinha? Eu sei jogar, tipo... Já joguei meus... que te contar. Mas é pro pessoal que tá assistindo a gente, que não sabe jogar ainda e usa essa seta aí. Já. Se você não quiser usar a seta, clica aqui, ó. Viu? Ó. Unlock some flowers. Você tem que desbloquear algumas flores. Ah, tá, ok. Vamos lá. Uau, é legal. Nossa, isso daqui é uma mansão, é gigantesco. Tem muita coisa pra fazer, né? É, a mansão vai ser gigante mesmo. Vai, tô vendo. Tô vendo. Nossa, o tamanho disso é muito, muito, muito meu grande. Meu Deus. Nossa, tá ficando lindo. Ah, é o carro que vai aparecer. Uau, que legal esse carro. Nossa, hein? Esse carro vai ser lindo. Vai mesmo. Tem outro, olha, com fogo. Olha aqui. Isso. Olha isso. Uau, muito Nossa. Legal. É a garagem onde tem os carrões. O cara deve... Sim, pra arrumar, né? Pra arrumar. Não, aqui a pessoa... É, também, pra arrumar. Mas a pessoa deve ser tão rica que tem uma coleção de carros aí. Deixa certinho, é melhor, né? Eu ajuda. Tudo errado. É melhor deixar a seta porque ela vai te ajudando. Porque sem a seta é tanta coisa pra construir, tanta coisa que a gente fica perdido. Não sabe o que tipo, faz. Esse aqui, não dá. Esse aqui, não dá. Pra que você já foi ver os seus carros? Eu tô com três carros lá, sabia? Não tô. Não? Dá pra dirigir? Não. Tá invisível. Tá invisível. Tá. Tem três carros também. Tem três, tem um. Olha esse, que legal. Ah, depois você pode comprar o que você quiser aqui na frente, ó. Você escolhe qual que você quer, entendeu? Muito legal, tá vendo? Eles mostram o carro que você pode pegar antes, né? Que bacana. Será que nós podemos pegar todos? Pode, é só ter dinheiro, né? O problema é pagar tudo isso. Meu Deus. Nossa, eu tô fazendo muito trabalho, hein? É, tem muita coisa pra fazer. Olha, pai, tô fazendo muito trabalho. Tá descansando aí, tá no bem bom, tá fazendo nada. Não, mas eu construí muita coisa. Galerinha, deixa nos comentários o que vocês estão achando dos jogos, né? É. Isso, e fala quais os tipos de jogos que vocês querem ver, que a gente faça mais vídeos e a gente faz aqui pra vocês, certo? Uau, Maia, não acredito. Você tá já na... A Maia já tá na vida boa, já, já. Já tá na vida boa. Virou milionária. É. Aí pronto. Esse... Comprou tudo isso daí com o dinheiro do YouTube, né? Eu não gosto de trabalhar, não. Jogar videogame e gravar vídeo, ó. Milionária. E o legal é que esse jogo... Uau. Tá brincando. Quem é? É um cara que chegou aí? Declan. Ah, que legal. O carro dele. Você viu? É. Não posso dirigir. Não. E o bom que esse carro aqui é esse carro. Errou!
E o bom que esse jogo aqui, qualquer pessoa pode jogar, né? Criança, adulto, da família inteira pode jogar esse jogo. Muito legal. Vovôzinho, todo mundo. Vovô, vovó, titio, titia, todo mundo, a família inteira. Depois de mudar o cor? Ah, eu vou. Eu tô em pé, porque eu não consigo aceitar na cadeira. Pra editar os vídeos, tem que editar os vídeos do YouTube, não é isso? Em pé, em pé. Em pé na mesa. Na mesa, na frente do computador ali. Estou feliz e contente. Oh, a vida é boa. Vida legal, boa, muito legal. Ó, a chuveira. Ó. Tem que ficar limpinho, né? É isso aí, pô. Cara, tem muita coisa aqui nessa mansão. Nossa. Muita coisa. Prima Dourada. Ah, que legal. Tô perdido na minha mansão. É tão grande que eu não sei mais aonde eu entro nos lugares. Ó, eu joguei um Ticum que era uma casa e aí eu nem sei, eu nem sabia onde eu ia subir. É, não sabe. Conseguiu o computador agora, você tá... Ó, a cama. Ó, tô milionária. Você tá milionária. E sem aí... roupa. No Roblox eu perdi uma roupa. Tem a porta do banheiro. E o mais engraçado é que nem precisa puxar. Porque eu tenho A porta abre automático, porque você é uma... Está numa mansão de Hollywood, a mansão de Hollywood do Ticum. Então você não precisa abrir nada. É a mansão dos astros. O Brad Pitt, né? Deve ter uma casa dessa daí, né? O Brad Pitt, você conhece? Não. Só que ainda bem, né? Tem que dar a volta. Aconteceu a mesma coisa, né? Por causa do vidro, não, né? Porque eu pensei, vou passar. Põe. É, aconteceu a mesma coisa comigo. Eu não consegui passar, tá vendo? Cara, esse... Opa, Rasata! Pai! Uau, uma miniatura, Deus. Muito legal, né? Um carro de miniatura chique! Nossa, aqui é mansão mesmo, de verdade, né? Um negócio assim... Só é rica aqui, hein? Eu também. Tá rica, hein, Maia? O YouTube tá pagando bem, hein? Tá, né? Você nossa! Tá... Você já virou youtuber, hein? Ficou ricona, hein? Eu quero comprar um carro, sabia? Pra quê? Não, eu quero construir a casa. Eu vou construir minha casa. Pra te ajudar a dirigir. Desde criança eu não sei dirigir, agora eu sei dirigir. Tá até medo. Conforme construindo as casas, né? Você vai... 62, 65, 100 mil. Isso, vai aumentando o quanto de dinheiro você ganha por segundo, né? Na casa. Olha isso, que legal! Não, eu já comprei já. Ah, já? Já. Eu tô pobre ainda, tô pobre, viu? Eu quero esse carro de fogo, gente. Nossa, parece um chique. Parece chique. Parece chique. Oh, meu Deus! Ai, ai, ai. Nossa, tem muita coisa pra fazer nesse jogo, hein? Gente. Nossa senhora, tem coisa demais. Mas, cara, esse jogo é muito legal. Tem várias coisas pra você desbloquear. Carros, a casa. Boliche. Olha, uma pista de boliche. Não acredito. Jogar boliche? É sério, eu quero jogar boliche. Não acredito. Você desbloqueou uma pista de boliche, cara. Desbloqueei. Nossa, tem várias coisas aqui, nossa, né? Tem muita coisa legal, viu? Nossa. Adorei já essa mansão. Nem consegui tudo, mas eu adorei. Nossa. Muito legal. O pessoal vai se divertir bastante fazendo isso. Vai ter um cinema aqui, eu sei. Eu sei, vai ter um cinema aqui. Ah, não acredito. Tem um cinema particular pra assistir os vídeos do Salada Games. Vai passar os nossos vídeos lá no cinema. Galera, não deixem de assistir os próximos capítulos dos vídeos do Salada Game. Aí tem aquela musiquinha como faz de filme que você faz. Eu nem sei qual é a musiquinha, já inventei agora. Meu Deus.
Comecei minha vida agora no YouTube. Olha isso! Eu sei que você tá rica, você tá aí, ó. Nossa, você tá milionária, hein? Você tá milionária, já virou uma estrela de Hollywood. Não, mas é sério. Meu Deus, eu passei de novo aqui na janela. Meu Deus. É tão invisível que não, nem enxerga direito. Né? Ó, pai, você já brincou aqui, ó, isso? Ó, skate, ó. Skate? Cadê? Olha que legal. Skateãozinho. Piano! Pera! Não, essa é minha música! Uau! Ele copiou minha música! É a música que você tá tocando nas aulas de piano? É? Sim! Que legal. Ó, você quer ouvir? Pode ouvir, porque ó! Ele nem sabe da minha música, ele já copiou, né? Né? Não sei porquê. Bacandão! É boca. Como se chama? O balcão? Balcão. Ai, que burro! Dá zero pra ele! Balcão, balcão! Balcão, pronto. Mas é. Essa mansão é. É demais, né? Tem Nossa. Muita coisa legal. Muita coisa legal. Ó, eu tô louquinha pra ganhar um carro. já pra você. Pra avisar já. Eu tô louquinha. A parte favorita que eu ganhei é esse boliche. O boliche é muito legal, né? Eu também gostei. Eu achei muito, muito massa. Você já desbloqueou? Não tudo isso que nem você. Eu ainda não tô com essa riqueza toda. Ainda não virei nenhum astro do YouTube, né? Mas em breve, acredito que em breve nós iremos conseguir uma pista de boliche em casa. Não é verdade? Sim. Se vocês quiserem, a gente pode continuar o vídeo e depois mostrar a casa, como ela ficou terminada. Deixa nos comentários se vocês querem que a gente finalize esse jogo pra vocês. Sim. Bom, galerinha, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se gostou, deixa o like, se inscreve no canal. Até o próximo vídeo. Tchau! Tchau.